Oi, Thiago. Nós apresentamos a relatoria já, Thiago. Eu entreguei a relatoria já, tá? PL 2017, já entreguei a relatoria, tá na comissão. E agora, quando voltar a sessão, nós vamos lutar pela aprovação, tá bom? Eu não abandono o trabalho, amiga. Aqui é Mulher do Norte, guerra, não abandona nada, tá? Tamo junto. Muito boa noite, pessoal do canal Consignado Inteligente. Tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem nessa semana dolorosa, mais uma, com a margem travada, com a gente preocupado, né? Sem saber como vai ser o futuro, como diria a música de Simone, como será o amanhã. E estamos aí, né? Mais uma live especial para vocês. Fico feliz por estar aqui com saúde, podendo trazer novidades para vocês, algumas novidades boas, como essa que você acabou de ver. Se você já chegou junto com o bolo agora, porque o YouTube notificou, eu fico muito feliz de ter essa mensagem, né, da deputada que a gente tanto está atrás, e mais uma que sumiu e apareceu, quem sabe ela entenda a real dimensão da nossa luta. Mas eu vou reprisar o vídeo aqui já, se você não está entendendo o que eu estou falando. Estou falando da Aline Gurgel, que é a relatora da PL 2017, na qual tenho 1370 apensado a ela. E eu nunca tinha ouvido essa mulher falar, na verdade. Eu acompanho as redes sociais dela. E num belo dia eu cheguei aqui, vamos ver se eu consigo mostrar para vocês. Eu vou mostrar o vídeo e depois eu vou contextualizar o vídeo, tá? Eu já cheguei chegando com essa... com esse vídeo mesmo, para sacudir tudo. Mas hoje é uma live muito importante que vocês assistam até o final comigo. Tá? Daqui a pouquinho eu vou falar o nome de todos vocês, estou lendo aqui os comentários. É uma live muito engraçada também, eu vou mostrar uma situação muito inusitada que aconteceu com um comentário, e a partir de hoje eu vou curtir a vida desse jeito. Vocês não vão ver eu xingando ninguém aqui, ao contrário de muitas pessoas que acordam para xingar os outros. Eu vou tratar todos com muito bom humor. Eu vou atender a todos que me respeitam com muita responsabilidade. E todos os comentários que eu achar que não merecem meu respeito, eu vou tratar com humor. Não é ironia, tá bom? Vocês vão ver hoje uma situação dessas aqui. Mas, além da brincadeira, além da Aline Gurgel, nós temos que falar sério. E eu vou falar sério sobre a margem de 5 que estão falando por aí, que dia 9/2 ela será liberada. Tá? Eu apurei. Tá, eu tenho a resposta aqui já para vocês e eu vou trazer isso. Outra, fraude, tá? Uma fraude do momento aqui que está acontecendo. Você não caia nessa fraude, se vacine dela já. Já vou trazer para vocês todos os detalhes, também apurei, né? Tem uma quadrilha fazendo essa fraude, falando da questão da positividade da sua margem. Calma que eu vou esmiuçar. Temos dois vídeos muito legais aqui, um do Milton, um do Sandro. Um do Milton falando de salários que são pagos e você não consegue pegar, por que que isso está acontecendo. E do Sandro trazendo uma possibilidade de perda do benefício. Tá certo? Mas vamos falar da Aline Gurgel. Se você chegou agora, meu nome é Thiago Parigiani, eu sou jornalista. Eu sou especialista em finanças, né? Estamos aqui no canal Consignado Inteligente, um canal focado na vida do aposentado e pensionista e do servidor brasileiro. Uma classe de quase 35 milhões. Na qual provavelmente você faz parte. E se você chegou pela primeira vez aqui, está vendo essa cara feia, essa careca, essa semicareca, clique aqui embaixo no botãozinho vermelho, inscrever-se. Pode se inscrever, é de graça, você não paga nada. E você vai fazer parte dessa família de quase 20 mil aqui do canal Consignado Inteligente, que é um canal focado em soluções. Muitos canais do YouTube focados em falar para você, muitos canais do YouTube focados em notícias, e muitos canais do YouTube focados em enrolar você. E o nosso canal, ele é focado em notícias e em soluções, já que eu estou no mercado, sou atuante, consigo pôr o dinheiro na sua conta. Então temos algumas parcerias, né? E a gente traz sempre essas parcerias aqui para tentar resolver o problema financeiro de vocês, porque muitos ficam desesperados aí atrás. E aí ouve, assiste, e pá, e o que você faz por mim? Aqui a gente faz. Tá? Temos no momento vigente uma parceria para acabar com o seu cartão consignado, se você paga ele há mais de 36 meses. Temos uma parceria para quem está sem margem e ganha acima de R$4.000. Quem se interessar é só perguntar aqui. E temos o nosso telefone de WhatsApp que você pode ser atendido, é só chamar nesse número aqui, vai estar embaixo aí na tela. E você tem um atendimento,
tá? Você tem um atendimento para resolver o seu problema. Já adianto, não somos escritórios de advocacia, somos uma loja que consegue liberar o seu crédito e consegue te encaminhar para as parcerias. Muita gente liga contando a história da vida inteira, que está sendo lesado pelo INSS. Isso não vai adiantar, gente, tá? Tem que ser mais prático. Quando ligar, a gente pede para nem ligar. Manda mensagem, manda o áudio, manda o texto. As meninas têm uma fila de atendimento, o André, o Thiago Corrêa, que atende lá também. E eles vão fazendo esse atendimento. Ninguém fica sem resposta, tá bom? Então, se você tem um problema no consignado, pode chamar que eles vão te atender. No mais, joião na live, por favor, avisa aí a turma que eu estou chegando com coisa boa para vocês. E se inscreva, como já falei, claro, e deixe o seu comentário. Fala de onde você está me assistindo. Se você gosta do meu penteado, não muda nada, né? Olha aí que beleza. É um penteado... Na verdade, eu não sou careca, tá bom, gente? É que eu estou fazendo depilação aqui nessa parte aqui. Estou depilando aqui nessa parte aqui para poder ficar com estilo, sei lá, parece uma bola de boliche. Brincadeiras à parte, vamos ver. O que aconteceu? Aline Gurgel, vocês que já estão aí comigo, me conhecem, a gente está atrás dela há um tempão, porque o deputado Capitão Alberto Neto tinha saído da luta, voltou para a luta, falou para a gente ir atrás dela. Ele falou, olha, a relatoria do meu projeto está com a Aline Gurgel, então vão atrás dela. Eu fui. Eu escrevi para assessoria de imprensa, eu mandei e-mail, eu mandei sinal de fumaça, eu mandei sinal de som com um bumbo, bati bumbo na frente do escritório da Aline e não tive resposta alguma. Aí eu cheguei aqui e falei, então beleza, então vou colocar vocês para trabalhar. Né? Não é só assistir e falar que a gente vem aqui falar e não resolve nada. Tá aí todos os contatos da Aline Gurgel. Vocês chamaram, vocês mandaram e-mail, vocês ligaram, vocês fizeram tudo isso e nada, né, a música. Me veio na cabeça do nada. Enfim. Nada. Só que, num belo dia, cheguei à minha humilde residência e estava lá. Aline Gurgel está ao vivo no Instagram. Entrei na live de Aline Gurgel, falei, deve estar bombando, né? Deve estar bombando. Me deparo com a Aline Gurgel numa aldeia de índios, com 12 pessoas nessa live, falei, é hoje. Porque do jeito que a assessoria dela trabalha, com todo respeito, deputada, eu vou ser um pouco irônico, eu não vou resistir. Parecia que ela era uma estrela da política brasileira, assim, ao ponto de quase ser o Bolsonaro. Porque ninguém responde, eu nunca vi uma assessoria, eu falei, cara, deve ter muitos pedidos, deve ter convite para ela, né, fazer palestra no exterior, né, deve ser uma vida muito corrida. E aí me vem ela na live e fala assim, estamos aqui há 5 horas, na tribo não sei do quê, e parari e parará, eu vou voltar aqui, porque eu não aguento, eu tenho que contextualizar, né? Aí eu mandei uma dessa aqui, ó. Vamos ver se eu consigo pôr, né? Porque às vezes trava. Eu não sei se vocês vão conseguir ver. Mas olha só, que interessante. Tá escrito assim. Ela falou, né? Estamos aqui na tribo Não vou falar o que eu pensei uma coisa muito ruim agora, mas beleza. Tem vários nomes de tribos engraçadas que a gente pode falar aqui, mas eu não vou menosprezar o pessoal da tribo, que não tem nada a ver com a minha ironia com a deputada. Mas ela estava lá há 5 horas falando com os índios da tribo Lalali, Lalala. E aí... eu peguei e não resisti, falei assim, 5 horas, deputado, ouvindo os índios, ouça 30 minutos os aposentados. Aí eu mandei essa. E, obviamente, fui ignorado com sucesso. Mas, para minha surpresa, eu fiz uma provocação a ela. Pera aí, calma, segura o tchan aí. Eu fiz uma provocação a ela, vou deixar maior aqui que fica mais legal, daqui a pouco eu solto o vídeo ali. Eu fiz uma provocação, porque eu mandei 5 perguntas educadas, a última foi um pouco irônica, já falei, 5 horas ouvindo os índios, ouça 30 minutos os aposentados, e nada. Aí eu peguei e mandei assim, deputada, é que essa daí eu não printei. A senhora abandonou o PL 2017? Porque para quem não sabe, a gente está precisando do que agora, pessoal? Vocês que estão aí no chat, o que, que a gente está precisando? O mais urgente de todos hoje. É o 14º? É a margem social? Não é, é a margem de 5, certo? Estamos alinhados nesse quesito? Falei, poxa, deputada, a senhora abandonou o PL 2017, que é o projeto que pode liberar a margem. A PL 1370 do Capitão Alberto Neto está pensado a esse 2017, que lá de trás deu origem à MP 1006 e criou a margem de 5. Por tempo indeterminado, graças ao nosso querido capitão que fez essa agada e está querendo corrigir com a MP, com a PL 1370, por tempo indeterminado, a margem de 5, para não gerar o que está gerando no mercado. Né?
essa freada brusca, né? Você não consegue fazer empréstimo, as lojas não conseguem te emprestar. O dinheiro tem, você quer, a loja quer vender e ninguém consegue. Tá travado, tá desse jeito a situação. Aí quando eu falei para ela que ela abandonou, que eu falei, cara, se ela tiver sangue na veia, ela vai ter que responder, porque 12 pessoas na live, 12 pessoas na live, é muito pouco, né? Então se ela tiver sangue quente da mulher nordestina, ela vai me responder. E ela respondeu, e vocês vão assistir comigo, quem não pegou desde o comecinho, vale a pena ver direito, vale a pena ver de novo, vale a pena ver quantas vezes você quiser a resposta de Aline Gurgel, e eu garanto para vocês que agora ela tem a ciência da importância, pelo menos para uma pessoa, que foi eu que chamei na live, da PL 2017 dela. Vamos ver o que a deputada falou e a gente comenta na sequência mais um pouquinho a respeito disso. Põe aqui tela cheia, deixa eu não tão pequeno também, né? Aí vamos ver o que eu quero ver junto, que é um momento épico para a gente ter a Aline Gurgel aqui, essa super estrela da política brasileira, que está com o PL 2017, vendo ela, pé da vida, me respondendo, mas respondeu, né? Oi, Thiago. Nós apresentamos a relatoria já, Thiago. Eu entreguei a relatoria já, tá? PL 2017, eu já entreguei a relatoria, tá na comissão. E agora, quando voltar a sessão, nós vamos lutar pela aprovação, tá bom? Eu não abandono o trabalho, amiga. Aqui é mulher do norte, de guerra, não abandona nada, tá? Tamo junto. Vocês entenderam, né? Então, quer dizer, conseguimos mexer com o brio da deputada, né? Mexemos com o brio, fizemos ela responder, ela entender a importância, a função. Eu vejo muitas coisas dela no Instagram com chapéu de obra, talvez ela tenha mais aptidão para engenharia ou talvez mais para as causas indígenas. Confesso que não acompanho o trabalho da deputada, mas, Aline Gurgel, desde quando a nossa linha do destino foi cruzada por você ser a relatora de um projeto qual nós aqui sabemos o tamanho dele e a importância, não só para você, mas para o governo como um todo, para girar a economia como um todo, e está na sua mão. E aí você me fala que ficou 5 horas dentro de uma aldeia e que já soltou o parecer e que foi, né, favorável, com certeza. Você é a relatora, você defende, né? Se você pegou a relatoria, porque você acredita. Então, o mínimo que eu tenho que fazer é te levar ao conhecimento o tamanho da importância do PL que você tem em mãos. Porque, para mim, sinceramente, aparentou que você não sabe o tamanho da importância disso e não sabe o tamanho da urgência que os aposentados têm pela liberação dessa margem de 5. Agradeço demais a audiência de vocês nesse momento, tá? Joião para a galera chegar mais aí. Então, se você gostou do conteúdo, compartilhe com os seus amigos. E mais do que isso, se você não tem um consultor para fazer o seu crédito consignado, chame as nossas atendentes na Showcred aqui no WhatsApp que você está vendo aqui embaixo. 991-88536. Fechando o negócio, deu certinho, você vai levar brindes para casa, como essa máscara da Showcred e também uma canequinha personalizada. Um grande abraço e até o próximo vídeo.